Cadê a mula do chat? Lindinho, essas mensagens grandes são muito alastro. Acho que deveríamos refletir e parar com essas mensagens grandes, pois elas passam muito tempo e desconcentram os tremeio. Dessa forma, outras mensagens demoram para passar. Então, acho que deveríamos reconsiderar escrever essas mensagens enormes. Obrigado, lindinho. Obrigado, chat. Amo vocês. Espero que tudo continue dando certo e foca no projeto. Te amo, lindinho. Vai,